Fala, meu amigo Mito! Tudo bem com você? Dinho Player aqui com mais um Mais Xbox pra você. E hoje você vai aprender a fazer uma malandragem, meu. Hoje você vai aprender a cancelar a assinatura. Eu sei que tem gente aí que às vezes assina a Game Pass e quer somente um mês. E se você assina a Game Pass por um mês, ele continua cobrando recorrente. Todo mês está cobrando Game Pass. E aí, para você cancelar a sua assinatura, não só da Game Pass, como algum outro serviço da Microsoft. Bora lá, meu amigo Mito. Primeiro eu vou mostrar para você que pelo Xbox One você não consegue cancelar. Vou clicar aqui com o botão Xbox. Vem aqui, ó, configurações, e eu vou aqui em assinaturas, e não tem como cancelar, meu amigo Mito. Pelo Xbox One, não tem como. Tá, vou selecionar o Xbox Game Pass. Aqui você só altera a forma de pagamento. Cancelar, você vai cancelar através do site da Microsoft, que a gente vai ver agorinha para ver como é que cancela a sua assinatura. Então bora correr para o site da Microsoft para a gente entender como é que cancela a sua assinatura, beleza? Então bora correr para o site da Microsoft e ver como é que a gente vai cancelar a sua assinatura de algum serviço que você fez no seu Xbox One, beleza? Bom, amigo Mito, estamos aqui no site da Microsoft.com e antes de mais nada, você loga com o seu usuário do seu Xbox One aqui no canto superior direito, beleza? Em seguida, clica no seu perfil aqui e depois Minha Conta Microsoft. Clicou em Minha Conta Microsoft, ele vai exibir uma outra janela onde tem a conta da Microsoft, pagamentos e cobranças aqui na barra superior, beleza? Clica em gerenciar e em seguida ele vai abrir uma tela de cobrança para você. E é aqui que você vai mudar em assinaturas abrangidas. Aqui você tem Change How You Are Paying for EA Access, Xbox Live Gold e também Xbox Game Pass. É o que você está assinando. E o que você for cancelar, você clica, vamos supor, Xbox Game Pass, eu quero cancelar, eu vou clicar aqui e em seguida ele vai exibir uma tela de cancelamento. Porém, meu amigo Mito, calma, muita calma nessa hora, você não vai clicar em cancelar. Fica esperto, presta atenção que você não vai clicar aqui, beleza? Você vai clicar aqui em alterar e depois desativar a cobrança recorrente. Assim que você clicar aqui, é aqui que você vai cancelar a sua assinatura, beleza? Eu não vou cancelar o Xbox Game Pass, mas se você tiver a fim de cancelar o seu, é só clicar em confirmar cancelamento. Então é isso aí, meu amigo Mito. Bem fácil para você cancelar o seu serviço da Microsoft. É claro, caso você queira, né, meu amigo Mito? E antes que eu me esqueça, meu amigo Mito, caso você queira ver as suas assinaturas todas listadas, ao invés de ver desta forma, você clica aqui em serviços e assinaturas e ele vai exibir para você todas as suas assinaturas do seu Xbox One. E aí, caso você queira cancelar, você vai clicar em gerenciar. E aqui você vai fazer o mesmo procedimento que eu te mostrei. Beleza, meu amigo Mito? Assim que a sua assinatura estiver cancelada, você vai ser notificado nesta área aqui. Beleza? Eu espero que você tenha curtido, meu amigo Mito, esse tutorial para você cancelar suas assinaturas. Não se esqueça, clica no like que é muito importante para gente, inscreva-se no canal e também clica no sininho para receber as notificações. Eu vou ficando por aqui, fique em paz, felicidade sempre, falou!